Portanto, a transformação tecnológica da agricultura alentejana teve lugar na sequência da saída de muita gente dos campos alentejanos. Tornou-se difícil, cada vez mais difícil para o latifundiário conseguir proventos aceitáveis, mantendo o sistema produtivo e daí ter tido que o alterar. Com salários mais altos justificava-se e exigia-se, quer dizer, o apuramento técnico. O Artur Pastor retrata realmente a sucessão de novidades que foram entrando nos campos e retrata mais, pareceu-me, os instrumentos e as formas de trabalhar do mundo velho. Portanto, há ali uma confluência e há um momento em que, como o velho ainda não saiu inteiramente dos campos e o novo vai entrando aceleradamente, mas ainda não domina inteiramente tudo. Há dois mundos a retratar e a ligação entre eles. Isto aparece nas fotografias do Artur Pastor, eu diria que com mais peso a parte do mundo velho do que, efetivamente, os sucessivos momentos das novidades. Leves colinas desdobram-se pela planície, ondulações pontuadas pelos fustes dos montados. Repetem-se aqui e acolá, no cimo das elevações, as casas alvas e agarradas ao solo. Residências rurais de condições precárias, mas de insuperável asseio, onde quase sempre um canteiro de malvas vermelhas, uma parreira retorcida, um rodapé caiado de azul, carinhosamente acentuam a sensibilidade, o sentido artístico do povo. As vilas repentinamente implantadas, distantes entre si, amontoados brancos, avistam-se como miragens. Meu pai nasce em 1922, nasce em Alter do Chão, no seio de uma família pobre, e com 3 anos é adotado por um senhor que é o diretor da Codelaria de Alter do Chão. Era natural que as famílias menos abastadas ou mais carenciadas, sempre que tivessem possibilidades, convidassem pessoas que estivessem bem na vida e na sociedade da época para ser padrinhos. Normalmente era isso que acontecia dos filhos, de forma a conseguirem encaminhá-los para uma educação adequada e superior. O padrinho trabalha na Codelaria, portanto, é o diretor da Codelaria, da Alter do Chão, e seus familiares, nomeadamente um irmão
são os diretores da Escola de Regentes Agrícolas de Évora. Há ali uma relação familiar e também porque era normal irem estudar para escolas agrícolas filhos de lavradores. E como todo aquele era um meio de lavradores, a família, os padrinhos, etc. Portanto, esta é a razão porque ele vai para a Escola de Regentes Agrícolas na Herdade da Mitra, em Évora. Daí ele vai ter uma grande ligação à vida, ao mundo rural, a todas as atividades agrícolas, que depois, mais tarde, são espelhadas em todo o seu trabalho como fotógrafo. Ao aproximar-me de Évora, enormes nuvens acasteladas dir-se-iam encobrir as torres, convencendo-me que todo o céu descera para as acariciar. Sentimos a todo momento a presença de fantasmas, um mundo de heróis que ressuscita. Que importa o tempo, a presença física, quando nada vimos senão o que sonhamos, quando recordamos o que amamos e a quem presos estamos para sempre. Sejam, pois, quais forem os anos que viva, amarei devotamente a Évora, jamais percorrerei o seu tesouro. Abrirei as páginas do seu álbum de ouro e de sangue sem que deseje descobrir-me, homenageando-a, singelamente, com o meu recolhimento. O Artur Pastor foi criado numa cidade que foi propensa à atividade fotográfica. Há um grupo de fotógrafos influentes e de renome em Évora, como o caso do António Passaporte, do Marcolino Silva, o Eduardo Nogueira, David Freitas, que são contemporâneos do Artur Pastor e irão influenciá-lo, sem dúvida, no seu gosto e na sua prática futura da fotografia. Durante o período que vive em Évora, procura captar imagens não só do trabalho, das pessoas a trabalhar, das profissões, como também do mundo agrícola. No fundo, aquilo que o rodeia é o seu estúdio fotográfico, não é? Embora a sua primeira exposição individual seja no Algarve, ele em junho do mesmo ano, 1946, vai expor na Sociedade Harmonia Évorense, onde vai apresentar todo o seu trabalho que tem vindo a fazer e teve um imenso êxito no Algarve. Esta exposição vai ser promovida pelos seus amigos, de fotógrafos profissionais de Évora, onde ele mostra vários aspectos da região do Alentejo. É interessante nós vermos a diferença entre a sua exposição de 1946, quando tinha 24 anos, e a sua exposição de 1970, quando já tinha quase 50 anos. Na primeira exposição, a abordagem dele é ainda muito influenciada pelo picturalismo, pela fotografia romântica, pela fotografia trabalhada para ser obra de arte, para ser peça de exposição. Portanto, temos constantemente as fotografias com os céus dramáticos, com os desfocados, com as viragens que lhe dão tonalidades diferentes e com alguma distanciação em relação ao real. Enquanto que na exposição de 1970, ele é muito mais acutilante, é muito mais realista, sente-se que ele tem uma mensagem, tem alguma coisa para dizer nas suas imagens e, portanto, ele procura chegar ao âmbito, ao cerne de
lhe interessa, que no fundo é Portugal e o povo trabalhador, de forma muito concisa, muito direta. Pareceu-me que o Artur Pastor procurava, sobretudo, fotografar as pessoas em trabalho, com os instrumentos ou com as máquinas, fosse o que fosse. O que também exclui certos estratos da sociedade rural, que parece que não lhe interessaram absolutamente nada, como sejam os patrões e os proprietários fundiários. Eu não os encontrei. Em contrapartida, encontrei, de facto, trabalhadores agrícolas e camponeses. Esses, sim, ele fotografou. Procedem ao varejar da azeitona, aos carregos, à mobilização do sol, às sementeiras. Sentem o sofrimento das debulhas, os mil nadas e as grandes coisas que enchem durante o ano a atribulada vida agrícola. Nenhum queixume, nenhum abrandamento, renúncia e sujeição a um destino sem clemência. Um olhar simples, ora triste, ora resignado. Foi-se empunhadas por mãos gratadas, calosas, rostos marcados pela erosão, cavados como os sulcos do arado. De novo, uma sensação de amargura nos envolve, de esperança, sem remédio.
são verdadeiras telas de uma riqueza cromática insuperável, escorrendo luz, reproduzindo cenários das mais díspares tonalidades, a revelarem-nos fascinantes contrastes. A sensação de que tudo virá um dia, de que tudo se comporá da melhor forma, esta contagiante expectativa sossegada, tolhe-nos e subjuga-nos. Sensação funda que nos vem iludindo, que nos vem murmurando que já não estamos no Algarve, cresce a cada momento. A serra é um paraíso verde. É quando ele está a prestar o serviço militar em Tavira que se vai apaixonar pelo Algarve. O Artur Pastor constata na região algarvia uma beleza que não conhecia, vários aspectos diferentes, toda aquela costa marítima, as atividades piscatórias, as características do povo algarvio, as praias, vão fasciná-lo. O mar possui no Algarve o sentimento do ilimitado. Mar normalmente chão, meigamente remexido pela brisa baixa. Mesmo quando desperta, em momentânea agitação, breve retorna, como envergonhado, à sua quietude habitual. Já corpos velozes tingiam o mar de aparições súbitas, para logo se refugiarem amedrontados no fundo da rede. Os pescadores redobram de esforços, infatigáveis, e o espaço diminui lentamente. Agita-se a água, distinguem-se perfeitamente os dorsos reluzentes, os rabos chapinhando em aflição. Nada protegerá os atumos, conduzidos para a impiedosa e sangrenta carnificina. Os barcos reuniram-se num quadrado. Fechou-se o cerco. O peixe está pronto para ser copejado. A pesca, ou melhor, a matança do atum. O Artur Pastor tem sensibilidade para todo este contexto que está a desenvolver em torno do Algarve e vai reunir e vai projetar um álbum que será publicado pela Livraria Bertrand em 1965. Portanto, ele quer-nos dizer no livro do Algarve: nós temos aqui um paraíso em Portugal, temos as praias, temos os campos, temos o povo, temos as amendoeiras em flor, temos aqui um paraíso que é preciso explorar turisticamente. A natureza dispôs, com pedras de xadrez cuidadosamente colocadas, penedos solitários desiguais, de surpreendentes perfis, que recordam bosques monstruosos, com clareiras e canais. Os majestosos rochedos, ora resplandecem, ora se esmagam os volumes no sol poente. Ao cair da noite, as praias são imensos contraluzes,
onde a cor se perde em fugidias aparições. Um problema que nos parece também requerer todo o cuidado é o da implantação de hotéis, especialmente se tratar de construções volumosas. Molesta-nos a sensibilidade a observar grandes imóveis na falésia média. Para o meu pai a luz era extremamente importante. Se ia fotografar um sítio, se esse sítio não tinha a luz ideal, ou se a inclinação do sol não era a ideal para fazer aquela perspectiva que ele queria, ou aquele sombreamento que ele queria, era capaz ou de estar ali horas, ou eventualmente voltar lá um dia ou dois depois, se havia sol, se havia nuvens, com as condições ideais. Tudo tinha que ser com os enquadramentos e com a retidão que ele achava que devia ser, não é? Essencialmente no preto e branco. A fotografia do casario rural obedece sobretudo a três princípios: acertada integração no meio respectivo, obtenção de linhas arquitetónicas sem ou com pouca distorção e aproveitamento dos pormenores que, pelo seu característico, retratem estilos ou usos rurais. Na década de 40, pode-se dizer que foi a sua melhor época. Apesar de ele se ter revelado como fotógrafo, como grande fotógrafo, em 1946, até 1950 ele teve uma intensa atividade na área da fotografia. Ele participou entre 46 e 48 em vários concursos internacionais, em Madrid, em Zaragoza, em Copenhaga, em São Paulo, Rio de Janeiro, Barcelona. O Artur Pastor, paralelamente à sua atividade de fotógrafo, ele também escreveu para várias revistas e jornais. Ele revelava ser também um erudito porque ele abordava várias temáticas nos artigos que escrevia. E penso que na altura teria certamente algum contacto com outras publicações, nomeadamente a revista Life, que por volta dessa altura começou a sua publicação de reportagens e que chegava a Portugal abundantemente. E também, eventualmente, outros contactos através da imprensa e através de fotoclubes. Portanto, ele colaborava regularmente com instituições que faziam concursos e salões de fotografia, e aquelas instituições eram um círculo. Estes anos são anos em que existem revistas de fotografia, em que existem os fotoclubes com muita força e com diversidade interna, e especialmente com crítica interna, quer dizer, grande parte, os próprios salões produziam a sua própria crítica, quer dizer, isso é muito claro em alguns textos das revistas e dos boletins dos fotoclubes, em que eles próprios falam de um salonismo oco e estereotipado, portanto, que é exatamente o que acontece no estrangeiro, quer dizer, a renovação da fotografia nasce nos fotoclubes. Portugal, é necessário diligenciar e evadir a fotografia de um domínio restritamente visual,
separando-a de um rotineirismo decadente e de uma interpretação não raro defeituosa. A fotografia não é apenas a tradução de um simples negativo, de um maravilhoso pôr do sol, de uma máscara fisionómica admirável, de um momento colhido na sua mais espontânea ou perfeita feição. É, sobretudo, na minha opinião, a própria arte de ver. Estava a tentar fazer fotografia e estava a tentar viver da fotografia. E como é óbvio, portanto, já hoje é difícil, naquela altura muito mais difícil era viver da fotografia, de maneira que, a certa altura, percebe que tem que ingressar nos quadros do Estado e tem que fazer a profissão para a qual estudou, não é? E é então nessa altura que ele vai para Montalegre. Com princípio, o técnico agrícola deveria trazer sempre no seu carro uma câmara fotográfica. Quantos aspectos não é frequente perderem-se ou deixarem-se de fixar devido ao seu esquecimento? A cada instante, o casario, a paisagem, as instalações e atividades oficiais, as faenas mais diversas, as culturas, as experiências, tantos pormenores de efêmera duração, convidam a que os fixemos em películas fotográficas. Nesta altura, é então colocado no Posto Experimental de Montalegre. Aí ele vai ter outra paixão, que é a zona do Minho. E apaixona-se por toda aquela vivacidade do povo minhoto, também pelas feiras, pelas paisagens. Feira atraente de sorridente colorido. Ali vêm os laboriosos camponeses minhotos comprar bilhas e potes, malgas e tigelas, que irão servir nas suas casas modestas para todos os usos e serventias. Tudo se encontra e tudo se transaciona. Mais adiante, o mercado das varas, dos panos, tendas de mantas, farrapeiras, algodões e lãs pacientemente fiadas no calcorrear dos gados ou na soleira das portas. Mas falta-nos ainda ver os mercados dos cestos, de latoaria, de rendas de crivo, de açafates de verga, de chapéus de palha. Por último, a abastança dos produtos da terra, frutas apetitosas e aromáticas, turgidas de seiva, criadas pela magnificência do solo português. Batatas, gorduchas abóboras, legumes, hortaliças viçosas que mais parecem continuação dos campos verdes do Minho. Sempre com a mira da fotografia e sempre com o desejo de que um dia, ainda que trabalhando nos serviços agrícolas, que possa montar a fototeca. E é assim que quando, depois de se casar, portanto viveu 3 anos em Montalegre, conheceu a minha mãe em Braga, casou-se, foi para Lisboa, e não descansou enquanto nos serviços agrícolas não montou a fototeca e, no fundo, o seu trabalho passou a ser o trabalho de fotografia. Quando vem para Lisboa,
ele vem como regente agrícola fotógrafo. Obviamente que não existia esta categoria de regente agrícola fotógrafo, mas são essas as funções que ele vem desempenhar. Então, ele vai propor à repartição de estudos, propaganda e informação da Direção-Geral dos Serviços Agrícolas, a criação de um arquivo fotográfico. O Artur Pastor mostra desde logo capacidades de arquivista, pela maneira como ele apresenta o projeto, e cria fichas onde irá colocar todas as fotografias que tira das várias atividades agrícolas, preenchendo essas fichas com o local, com a data, com a atividade, com os intervenientes. Portanto, isto são cerca de 10 mil fichas que vão desde 1953 a 1900, à década de 70. Portanto, ele entrou para a Direção-Geral dos Serviços Agrícolas, Ministério da Economia, e penso que imediatamente começou com este projeto de fundar o arquivo fotográfico. Não só começou a fotografar e incluiu uma parte do seu trabalho anterior já nesse arquivo, como também a organizar e a criar um sistema de consulta através de umas fichas em cartão com a imagem colada e com uma descrição escrita. Este trabalho depois veio-se a estender ao longo de muitos anos e a criar realmente um corpo de imagens extraordinário da agricultura em Portugal. Ele, de facto, tem muitas fotografias que são inventários e são descrições das culturas. Fotografias de maçãs, de peras, tem imagens fantásticas de planos que são só avelãs em cima de uma mesa. E também das várias espécies identificadas com letreiros. Quem estiver a trabalhar sobre as questões agrícolas e rurais tem, de facto, um fundo de imagens que é de uma riqueza e de uma importância muito grandes. Quando se diz, por exemplo, que a vaca de leite, a nossa Turina, foi posta a trabalhar, há fotografias em que mostram juntas de vacas. E lá está a Turina, uma junta de Turinas, e está em trabalho e, portanto, ilustra exatamente aquilo que no texto se pode ter dito. Olhando para o trabalho dele hoje, eu penso que ele é sempre extremamente cuidadoso. Sejam fotografias que ele pensa que vai pôr numa exposição, sejam fotografias que ele faz pura e simplesmente para o Ministério. Todas as fotografias são muito cuidadas e cuidadosamente produzidas. Eu penso que esta componente agricultura, no entender do Pastor, ficou um pouco fora do âmbito das exposições. Aquilo é, de facto, um trabalho para o Ministério. Mas hoje, volvidos 50 anos, nós olhamos para estas fotografias com muitíssimo interesse e pômo-las, de facto, sem qualquer problema, ao lado das fotografias que ele fez na Nazaré ou no Algarve, como fotografias do maior interesse para se observarem, para se verem hoje. Digamos, não posso dizer que sejam artísticas ou não, porque acho que isso é um aspecto secundário. O que me parece é que hoje nós temos o maior interesse em ver este trabalho, até porque o mundo mudou e tudo isto morreu. Todas estas atividades de apoio à agricultura desapareceram. As adegas cooperativas fecharam, os centros de investigação e de exploração penso que não estão a funcionar. E o caos que é hoje o nosso mundo agrícola é muito denunciado pelas imagens que o Pastor fez nos anos 60.
um grande estúdio fotográfico para ele, um grande... daqueles sítios que ele fascinava imenso, era Sesimbra. E não sei se também por ser um... já sempre gostou da ação. A ação no sentido de aquela faina pescatória, ou pelo facto também de ser um homem do Alentejo, um homem da planície do interior, o mar fascinava, não é? E até os colegas e os amigos diziam, ah, lá está o pastor no seu estúdio fotográfico. O que era o estúdio fotográfico? Era Sesimbra. Era ir para a lota, era fotografar a chegada do peixe, os barcos, etc. Na exposição de 1946, ele apresenta um bom conjunto de fotografias de Sesimbra e aquela atividade toda na praia e na lota e portanto, toda a atividade que se seguia é bem documentada pelo pastor, com imagens que são, por vezes, espantosas, como aquela fotografia em que nós temos a praia coberta com peixes para a lota e que estão dispostos numa malha geométrica regular e onde as pessoas circulam ali por dentro a escolher o peixe e a ver o peixe. Ou a outra fotografia que ele tem, que é um conjunto de boias alinhadas encostadas a uma parede e que nos parecem pessoas, tem qualquer coisa de humano em fila. Portanto, esse trabalho de Sesimbra, que é anterior ao trabalho da Nazaré, para mim funcionou talvez como um ensaio, como uma experimentação dele, daquele tema, portanto, do tema da pesca e das atividades em torno da venda do peixe. O mar, sem ele não flutuariam os barretos guios, nem as velas se enfunariam desnortadas. Nunca o vento de oeste vincaria as rugas dos rostos altivos, nem se levantariam as ondas revoltas e traiçoeiras a desafiar audácias. Na memória de muitos está gravada uma palavra terrífica: naufrágios. Bom, nós não sabemos verdadeiramente o que é que está por trás do álbum da Nazaré. Diz-se que o álbum foi produzido para oferecer à Rainha Isabel II quando da sua visita a Portugal em 1957. Mas, na verdade, o Arturo Pastor trabalhou intensamente na Nazaré a fotografar os pescadores e o povo e o trabalho e certamente que tinha um objetivo em mente. O álbum tem um conjunto de fotografias notáveis,
É essencialmente um álbum preto e branco, apenas a capa foi fotografada à cor. E ele mostra-nos toda a atividade pescatória e, sobretudo, toda a carga dramática que se revestem as saídas para o mar naquela altura, portanto, em barcos muito primitivos, remos, e também, portanto, toda a atividade da chegada e da venda do peixe, de descarregar, do amanhar do peixe e o peso que tinha esta atividade na região. E o pastor é uma pessoa que, enquanto profissional de fotografia, tem também uma fotografia muito interessada pelos que se chamavam os valores humanistas do trabalho e da vida da população mais pobre. É Nazaré, precisamente, que ele consegue publicar em livro, o que na altura é um feito. Muito poucas edições de fotógrafos surgem na altura, e é do livro da Nazaré. Se não é uma proeza em termos de grafismo, de design, é muito importante em termos de fotografia documental e de observação da população. O álbum da Nazaré é um álbum talvez mais coeso, tem uma mensagem mais compacta, mais acutilante, e que é a apresentação daquela vila e daquelas pessoas, dos pescadores e das suas famílias, e também o enaltecer daquela atividade que ele transforma numa atividade quase épica, portanto, uma atividade, uma luta constante com o mar, dramática. Portanto, ele transforma-os em heróis e ele trata-os com toda a dignidade e quer, nós sentimos que ele quer tratá-los bem, portanto, que ele quer enaltecer aquele povo e que ele quer mostrá-los no seu melhor. As mulheres dir-se-ia terem vida só no olhar, resignado, distante, pousado no imenso cemitério do mar. As mulheres, escorchando velozmente o peixe ou dispondo sobre os paneiros em acertadas figuras geométricas. Estendal de tabuleiros, cujo carapau seco se destina em grande parte à venda. Em 1970 faz uma grande exposição no CNI, no Palácio Foz, na altura era o CNI, em que aparece, portanto, há uma série de fotografias, muitas delas realmente, documentais. Esta imagem que ele transmite de Portugal é uma imagem que convém ao Estado Novo. Portanto, ele não nos mostra como um povo rico ou muito moderno, mas apresenta-nos como um povo, como um país e como um povo coeso, com dignidade. Algumas tinham aquilo que o Estado Novo não gostava que se mostrasse do país, alguma realidade, que era a realidade do pé descalço, porque era assim que as pessoas viviam. É-lhe sugerido, portanto, levar a exposição para o Brasil. Ele fica muito contente, mas põe, portanto, uma cláusula, que é: não poderá levar fotografias que, de certa forma, tirem a dignidade, neste caso, para o Estado Novo, como é óbvio, do pé descalço, etc. Portanto, e o meu pai diz que não, a exposição ou vai por inteiro, porque foi assim que ela concebeu, ou não vai. E, portanto, a exposição acabou por não ir, porque o meu pai considerou que não era permeável uma censura.
arriscou, podia ter corrido mal, não era? Mas pronto, mas arriscou e, portanto, e a exposição não foi para o Brasil. Mais ou menos na década de 80, que o Artur Pastor mudou o seu registro para negativo a cor, ou diapositivo, e que também nessa altura ele se aposentou e passou a ter o seu tempo livre para fotografar. E deu-lhe um frenesinho fotográfico, em que ele percorreu o país de lés a lés, fotografando tudo o que é património, tudo o que é pelourinho, tudo o que é janela manuelina, num registro muito mais monótono e menos interessante, porque menos pessoal. Parecendo que queria abarcar, queria tudo guardar, tudo queria registar. Por um lado, ele sente que está muito mais velho e deve sentir, eu já não tenho tempo. Eu já não tenho tempo para abarcar tudo isto, portanto, e aí quer tudo agarrar. Quer tudo segurar, independentemente de fotografia ser mais ou menos interessante. Por outro lado, também penso que esta atenção ao património que ele deu no fim da vida, ao património histórico, património edificado, é uma tendência desse período. Portanto, nesse período há muita gente a fotografar o património e a valorizar o património, e também isso corresponde ao despertar do poder local e, portanto, da proteção local das suas riquezas e da recuperação de muitas destas riquezas, de muitas coisas que estavam em mau estado. E essas fotografias também tinham uma intenção. Essas fotografias também eram com a intenção de fazer álbuns. Dessas fotografias, ele fez várias maquetes de Lisboa, de Sintra, de Braga, do Porto. Porém, foram maquetes que nunca passaram de maquetes. Eu lembro-me do meu pai sempre a tentar publicar e a levar muitas negativas, muitas negas, não é? Infelizmente, e é evidente que aquilo desmoralizava-o. Ele é recusado, ou muito escassamente referido, na história da fotografia portuguesa. Eu penso que o Pastor foi um pouco conotado por estes nossos críticos e historiadores da fotografia como um fotógrafo do regime, portanto, do Estado Novo, e portanto, foi preterido em relação a outros fotógrafos que tinham uma atitude muito mais crítica e desafiadora em relação à situação política do país, nos anos 60 e 70. Mas é praticamente um fotógrafo ausente da história da fotografia em Portugal e da única que está editada. Ele é um homem que, na minha opinião, ele consegue atravessar várias direções e responder a várias solicitações. Quer dizer, tem por vezes uma fotografia em que juntam uma tendência pictorialista com um sentido romântico ou até um pouco sentimental, mas é também um fotógrafo, quer dizer, que se houvesse uma fotografia neorrealista em Portugal, das mais emblemáticas é aquela fotografia que vem nas Mulheres do Meu País, aquela rapariga do Leão. Além de mais, é muito bonito, o que faz parte também da estética neorrealista. Havia muita gente a fotografar a miséria, e a mostrar os pobres, coitados, etc. A perspectiva neorrealista é diferente, é uma afirmação de força, de dignidade, de beleza da classe operária, dos trabalhadores. E, portanto, não é o cunho, digamos que, miserabilista. É uma afirmação de vigor. E essa fotografia, provavelmente porque a mulher é tão bonita e está rodeada de crianças, é uma fotografia muito forte e corresponde a um outro olhar.
quando se sair da estrada, em rápida decisão, enverdarmos a esmo pelos campos, um pequeno mundo nos rodeará sempre.